Olá, meu irmão, olá, minha irmã, sejam bem-vindos mais uma vez ao nosso canal aqui no YouTube. Hoje é quarta-feira, dia 1 de julho de 2020, primeiro dia de um mês. Graças a Deus, mais um mês chegando para nós, mesmo diante dessa pandemia, mesmo diante desse isolamento social, aqui nós estamos mais uma vez evangelizando. E eu quero convidar você, com todo o meu coração, para tornar-se comigo um evangelizador, uma evangelizadora, através da disseminação, através do compartilhamento desse vídeo nas suas redes sociais. Por isso, vá fazendo a sua inscrição, vá deixando o seu joinha, o seu gostei, o seu like, e torne-se conosco um grande evangelizador, uma grande evangelizadora. Eu conto com você e Deus também conta com você para vivermos esse projeto de evangelização. Olha, nós não temos nenhum pensamento aqui de arrecadar dinheiro, de se tornar famoso. Nós queremos unicamente levar essa palavra de Deus, palavra de vida a tantas pessoas que nesse momento estão mais do que necessitadas dessa palavra. E você é um retransmissor dessa palavra de vida, dessa palavra de fé, quando você clica aqui e faz sua inscrição e compartilha desse vídeo nas suas redes sociais. Pegue o seu evangelho do dia, sua liturgia, nessa quarta-feira. Vamos meditar juntos nessa quarta-feira. O evangelho de hoje está em Mateus, capítulo 8, versículo do 28 ao 34. Estamos, como eu disse, né, nessa quarta-feira, dia 1 de julho de 2020, 13ª semana do tempo comum. Evangelho de Mateus, capítulo 8, versículo 28 ao 34. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, quando Jesus chegou à outra margem do lago, na região dos Gadarenos, vieram ao seu encontro dois homens possuídos pelo demônio saindo dos túmulos. Eram tão violentos que ninguém podia passar por aquele caminho. Eles então gritaram: O que tens a ver conosco, Filho de Deus? Tu vieste aqui para nos atormentar antes do tempo? Ora, a certa distância deles, estava pastando uma grande manada de porcos. Os demônios suplicaram-lhe: Se nos expulsas, manda-nos para a manada de porcos. Jesus disse: Ide. Os demônios saíram e foram para os porcos. E logo toda a manada atirou-se de monte abaixo, para dentro do mar, afogando-se nas águas. Os homens que guardavam os porcos fugiram, e indo até a cidade contaram tudo, inclusive o caso dos possuídos pelo demônio. Então toda a cidade saiu ao encontro de Jesus. Quando o viram, pediram para que se retirasse da região deles. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Queridos e amados irmãos e irmãs, vejam o contraste desse evangelho de hoje para o evangelho de ontem que nós meditávamos. No evangelho de ontem, Jesus estava adormecido e nós rezamos para acordar Jesus, né? Com os discípulos nós rezamos para que Jesus acordasse e Jesus dominasse o nosso trânsito, a nossa passagem na barca. Hoje, de modo diferente, Jesus está entrando na região dos Gadarenos, né? E ali ele vai encontrar dois homens possuídos pelo demônio saindo dos túmulos. E Jesus, ao encontrar esses homens que estão saindo dos túmulos, possuídos de demônios, os demônios reconhecem Jesus. E reconhecendo Jesus, os próprios demônios é que se curvam diante de Jesus e imploram
para que, se forem expulsos, que sejam jogados nos porcos. Então veja, aqui os discípulos reconhecem que todos nós somos filhos de Deus. Os espíritos imundos se apoderam de nós indevidamente, né? Porque nós somos criados para sermos templos do Espírito Santo e não templo dos espíritos malignos. Mas aqui está dois homens que estavam possuídos pelos demônios. Quando eles veem Jesus, eles sabem do amor do nosso Deus, da compaixão do nosso Deus para com os seus filhos. E sabendo que aqueles dois homens também são filhos de Deus, eles já se antecipam a Jesus e, sabendo que serão expulsos por Jesus, eles rogam para que sejam jogados nos porcos. E Jesus vai até atender aos pedidos dos malignos, dos espíritos, fazendo com que aqueles espíritos, eles vão até os porcos. E veja, a grande quantidade de porcos, né, se lançaram de monte abaixo para dentro do mar, afogando-se nas águas. Então veja, uma grande quantidade de porcos, porque a região dos gadarenos era uma região de criação suína. Ali as pessoas viviam da criação dos porcos. Era a fonte da riqueza daquela gente, né? Era onde eles tiravam o seu sustento, era da criação daqueles porcos. E Jesus, quando manda os demônios para aqueles porcos, e eles se atiram de montanha abaixo, chegando até o mar, o prejuízo causado por Jesus é enorme, a ponto das pessoas da cidade, elas virem até Jesus e pedirem que se retirasse da região deles. Veja, nós queremos Jesus para o nosso bem, mas quando esse bem é para o outro e causa em nós um, entre aspas, mal ou um prejuízo, nós preferimos expulsar Jesus da nossa região. Será que isso ainda não acontece hoje? Quando nós queremos um milagre diante de uma tempestade, nós acordamos Jesus. Mas quando Jesus se sensibiliza com o irmão que está do nosso lado, e que essa sensibilidade causa em nós uma certa repulsa, uma certa inveja, ou mesmo que seja um prejuízo por conta da graça do outro irmão, que para nós vimos como prejuízo para nós, então qual é a decisão que nós temos tomado? Nós temos aplaudido Jesus pelos feitos, temos louvado a Deus porque Jesus curou o nosso irmão. Na verdade, aquele povo daquela região deveria ter agradecido a Jesus e louvado por ter visto dois dos seus irmãos, que há muito tempo estavam endemoniados, vivendo nas catacumbas, agora serem libertos. Mas ao contrário disso, ao invés de terem um olhar de misericórdia como Jesus teve para com a pessoa, eles preferiram olhar para os prejuízos com os porcos. O olhar dele era muito mais nos porcos do que nos seres humanos. E será que nós hoje ainda não estamos agindo assim, meu irmão e minha irmã? Será que hoje nós não estamos somente de olho nas nossas finanças, no nosso bem maior, e estamos esquecendo os nossos irmãos? Será que eu tenho percebido os meus irmãos que estão saindo das catacumbas, ou que ainda estão lá dentro das catacumbas, arrodeados de demônios, de coisas que tiram sua paz? Será que eu tenho sido luz de Jesus na vida desses meus irmãos, endiabrados, endemoniados? Ou será que eu prefiro o meu bem-estar, o meu bel prazer, e quero mais é que esses meus irmãos para lá fiquem nas suas catacumbas? O Evangelho hoje é claro. Nós precisamos, enquanto cristãos, ter o olhar de Jesus, ter o olhar de piedade, de misericórdia, para com aqueles que precisam de nossa misericórdia. E que, se isso causar um grande prejuízo na nossa vida, não podemos expulsar Jesus do nosso meio. Antes, nenhum prejuízo é causado quando Jesus está. Se aqueles porcos morreram, com certeza a graça de Deus é muito mais abundante do que isso. Mas muitas vezes nós olhamos muito mais para os bens materiais do que para os bens espirituais. O Evangelho de hoje vem tratar desse assunto. Para que nós estamos olhando?
para os bens materiais ou para os bens espirituais? Comente, deixe sua resposta, faça o seu comentário e compartilhe esse vídeo com os seus irmãos, com os nossos amigos. Vamos criar essa rede de evangelização pelo ar. Sim, Senhor, nosso Deus, nosso Pai, muito obrigado, Senhor, por essa palavra de hoje e encorajamento que nos dás. A ponto, Senhor, de tirar todo o nosso olhar de tudo isso que o mundo nos oferece, de todos esses valores humanos, do dinheiro, do poder, e olhar muito mais para a necessidade alheia, para a necessidade do nosso próximo. Dai-me, Senhor, que cada dia mais o nosso olhar seja com o Teu, um olhar bom, um olhar benevolente, um olhar de misericórdia, um olhar fraterno de irmão e de irmã, e que assim seja. Venha sobre sua casa, sobre sua vida, nesse dia de hoje, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Deus do infinito amor, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.